devagar. Habitat natural. Você já tá comendo neve? Eu tentei. I got things to
if I call you on FaceTime? On the West Coast, so it's late night. I'ma make time, we make time. I'ma make time, we make time. I just wanna see the top with you. I just wanna be in the drop with you. I just wanna spin the block with you. I just wanna spend some nights with you. I got things to do. Talking me plus you. I got things to do. Talking me plus you. I got things to do. Talking me plus you. I got things to do. Talking me plus you. Only if you say so. Only if you say so. Only if you say. Only if you say. Only if you say so. Only if you say. Depois de muito tempo, we are back. Vamos fazer nossa season de inverno, nosso vídeo de inverno. Mudamos, mas estamos aí, entendeu? Hoje tá um dia maravilhoso, está a 6 graus. Sim, gente, está um dia maravilhoso com 6 graus, porque nós estávamos passando por uma temporada de só negativo. Então hoje vai ser um dia bom para aproveitar. Like, that's insane. That is literally insane. Hi. É pra jogar? Ok. Oh my goodness. É pra jogar de novo? How much does he weigh? Last time we checked was 120. Oh my god. Okay, you tips? Aqui foi um dos primeiros lugares que eu e o Gu viemos passear. E foi bem em época de inverno também. Frio, muito frio. E é muito engraçado porque a gente tirou uma foto aqui que ele tava puto de frio. E eu tava toda primeira vez, vendo Nova York e tudo mais, querendo tirar várias fotos. E ele muito puto. Aí a gente sempre zoa que esse lugar, eles lembram, lembra da foto icônica? Esse lugar aqui de Hoboken é bem bonito, né? Porque tem a vista pra Nova York. E a gente gosta muito de vir aqui. Tem o Dog Park também. Então é bem legal, sempre é muito bom vir aqui. No verão aqui também é incrível, o pessoal tudo deita aqui na grama e tudo mais, então é bem legal. A vista aqui é incrível. Tá. Ok.